Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. É isso, aventureiros. Tá começando a ficar noite já e tá chegando a hora da janta. Uma coisa legal é que agora há pouco eu falei pro gordinho assim, porque ele comprou umas linguiçinhas. Ah, tipo um choricinho assim, mas diferente. Fazia tempo que a gente não conseguia linguiça. Não que não conseguia, mas não comprava, porque o preço da linguiça tava mais caro do que a carne. Então a gente comprava a carne. Mas aqui a gente conseguiu num preço melhor. Daí a gente tava com vontade de fazer um churrasquinho. Só que eu tô com várias coisas na geladeira, a gente não comprou carne, comprou só a linguiça. Até porque eu tenho feijão, daí eu, como o preço tava bom. Mas daí a gente tava com vontade de assar essas linguiçinhas e comer com um pãozinho tipo de hot dog, fazer um dog de linguiça, sabe, em vez de salsicha. Só que daí a gente queria fazer hoje, na verdade o gordinho queria fazer hoje, só que daí ele ia ficar fedendo, porque a gente sempre tem uma premissa básica, que não tem uma regra dentro da aventura, que só pode fazer churrasco quando tem banho pra tomar depois, porque senão vem fedendo a fumaça, tudo catinguento pra dentro do carro, deitar na cama e pelo Otaviano. Mas não, eu exijo que não. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Vocês podem estar pensando aí do lado de fora, assim: ai meu Deus, que frescura, desapega. É muito fácil às vezes falar, porque vocês às vezes vão acampar e falam: ah, eu vou acampar e faço churrasco, às vezes não tem banho. Tudo bem, só que você tá acampando, você vai dormir na sua barraca com as suas coisas, e depois você volta pra casa, lava tudo e dorme na sua cama cheirosa. Agora todas as peças se encaixaram. Aqui não, aqui é a nossa casa. Então se tudo ficar fedendo, vai continuar fedendo. Então a gente procura fazer isso. Aí vocês cruzam com a gente no meio da estrada e aí entro no carro e falo assim: nossa, meu Deus, o carro daqueles dois, são dois porcos, eles ficam gravando um negócio lá na fede. Fede. Porco aranha, pouco porco e mais aranha. Enfim, daí eu falei assim: ah, bom, seria ter o banho então, porque senão não vai rolar. Daí eu falei assim: mas eu vi umas casinhas de banho lá pra trás, só que tava tudo fechado. Aí eu falei pro gordinho: vai lá dar uma olhada, porque vai que existe realmente uma ducha aqui, e aí a gente pode fazer o churrasco amanhã e tomar essa ducha, porque foi agora de noite, né? E enfim, ele foi lá caminhando e parece que tem, só que tá fechado e parece que abre só durante o dia amanhã. Então, se realmente essa informação proceder, amanhã a gente deve passar o dia por aqui, fazer esse churrasquinho de linguiça. E agora eu vou improvisar outra coisa pra janta e a gente vai gravar um vídeo interessante pra vocês. Porque a Maria tá com o câmbio ali arrebentado e a gente começou a refletir assim, que tipo, tem várias coisas arrebentadas na Maria. Não só isso, mas uma época deu um problema e aí a gente percebeu, todo aventureiro, isso não é uma coisa nossa. Isso é papo pro vídeo de amanhã, relaxa, então, volta aqui amanhã. E agora eu vou fazer a janta então, depois de todo esse blá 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 blá. Que isso? Nossa. Eu tô assistindo uma arpia. Bom, aventureiros, dentre muitas opções que nós temos aqui, tipo, muita coisa mesmo assim que daria pra fazer com as coisas que tem, a gente optou por comer hot dog, porque a gente tá com o pãozinho de hot dog e pra ele não ficar velho, porque ele tá fofinho. Mas dava pra fazer bastante coisa. E começou um hot dog, e como é que eu vou fazer um passo a passo de hot dog pra vocês, né? Só hot dog. Hot dog é hot dog. Peidou na cozinha, então? Deu preguiça! Comer hot dog é uma coisa fácil, não necessita muita habilidade e tal, então eu vou passar pro gordinho. É que eu tô com preguiça mesmo, faz tempo que o gordinho não cozinha. Então, hoje é dia de... Homem Pássaro! E na cozinha! Uma coisa que eu vou ensinar pra vocês que é super legal, rapaziada. Eu e a Machinha, a gente acaba não tomando muito suco, muita água a gente gosta. Mas como a gente quando quer tomar um suquinho, alguma coisa, a gente compra esses negocinhos aqui de vitamina C e toma como suco, tá ligado? É a mesma coisa. E é super gostoso. É zoeira, tá ligado? Não existe, é verdade. É zoeira, só porque a gente tá... Eu tô gripado, tô saindo da gripe e a Machinha parece que tá entrando, de repente. É, e tô fatiando os pãozinhos aqui. Imagina, pouco louco, você não faz isso, né? Não vai me dizer que você faz um troço desse pra tomar como suco. Isso não, mas sabe o que eu fazia? Sabe que é verdade? Hipoclare. Hipoclare com sorrisal ou com eno.
Coisa de bêbado. Não, é tipo suco. Brincadeiras à parte, mas agora, rapaziada, esse aqui é o supra-sumo, ó. Você bota um eno dentro e, aguinha de milho. E morreu. Ah, não, zoeira também. Vai dar merda, nossa, quase que eu dei aquela. Nossa, imagina. Que Deus me ajude. Não importa, aventureiros. Não importa onde eu e esta baixinha estivermos nesse mundo. O dogão sempre vai ser brasileiro, né, Pia? Mano, tá uma mosquitada aqui. Não pernilongo. Mosquitinho da luz, noturno. Delicioso. Pegou, eu acho. Cachorro por um fã do lado do carro. Foram fando não, fazendo neném. É isso, meu povo aventureiro. Olha só um negócio bem legal pra vocês aqui, pra vocês verem, na verdade, que a galera, quando a gente tá em wildzão, assim, a gente fala às vezes que a gente fica com medo de sair do carro e tudo mais, que a gente fala assim, não é muito, tipo assim, aquele negócio, não, legal, tranquilo, é isso, ó. Olha lá, por exemplo, olha a janela lá atrás da baixinha, não se vê nada, é um breu, tá tudo escuro aí pra vocês, pra gente também tá um breu enorme. A gente ouve o mar e sabe que o mar está lá, mas a gente não consegue nem ver, nem que se tu bota a cara ali, tipo, tu não enxerga nada, tipo um metro pra frente tu não enxerga o que tem ali, se tipo, acontece alguma coisa, a gente não vê, já acontece direto. É isso aí, a gente vai deitar aqui agora. E amanhã tem muita coisa. Amanhã parece que tem aí no cronograma. Não, espera aí. Tu falou isso e acho que deu a... Passou a mensagem de que, tipo, a gente tá com medo aqui. Não, a gente não tá com medo aqui. Realmente, a gente parece um casal com muito medo. Não, o que ele quis dizer é que, tipo, a gente tem medo, por exemplo, de sair lá fora, andar lá fora, tipo, ir lá no matinho fazer xixi. Tipo, não, eu faço aqui dentro, tá ligado? Não vou lá na escuridão. É isso aí. As atrativas para amanhã, a gente deve ter pesca, a gente deve ter churrasco, a gente deve ter muitas coisas por aqui. Vem com a gente aí, vamos ver o que vai rolar amanhã. Um abraço! Um beijo! E um queijo! O que a gente vai fazer amanhã, Pedro? Tentar dar a volta ao mundo. Snarf! Isso vai ser bem engraçado, a gente vai começar a fazer isso tudo no começo do vídeo. Vem com a gente. Tá faltando o final, Pedro. Doida! Meu nome é Ari, eu não tô nem aí.